Olá minha galera do meu canal YouTube, boa noite. Sejam bem-vindos ao meu canal. Cizinho Pereira aqui, ó. Acabei de chegar aqui, ó. Olha, fogo na fogueira. Que bacana, maravilha, show de bola. Toda a minha galera do meu canal YouTube, inscreva-se. Cizinho Pereira, Caboclo do Cerrado, mostrando aqui, ó, essa beleza aqui, a fogueira acesa. Agora à noite, numa fazenda que eu nasci e me criei. Eu acompanho aqui esse pessoal bacana, né? Fazendo essa farra, essa festa aqui nossa fazenda Santa Paula. Quero abraçar toda a minha galera do meu canal YouTube, Cizinho Pereira, Caboclo do Cerrado, tá vendo? Que alegria a gente poder mostrar pra vocês essa beleza, a natureza aqui, que São João bacana. Cizinho Pereira aqui mostrando a natureza. Que São João bacana, antecipado, dia 18. Padre Hélio, Joseane. E a galera maravilhosa aqui nessa fogueirona, bonita, bacana demais. Cizinho Pereira, meu canal YouTube. Que maravilha, show de bola. Cizinho Pereira aqui. Abraço, compartilhe, inscreva-se no meu vídeo, faz um joinha se você gostou dessa festa bacana, maravilhosa, aqui na Fazenda Santa Paula, tá bom? Beleza? Cizinho Pereira, Caboclo Cerrado. Ô, forrozão pé de serra. E daqui a pouquinho vamos dançar todo mundo ali.